vai. Aí, galera. É isso. O Mineirinho Fish 01. Oh, valeu o cartão dele, hein? Cada um pegou um grande, cada um pegou um grande. Cartão dele. Deixa eu tirar uma foto com esse aí também. Esse aqui é bruto, né? Vai sortar ele daqui a pouco. Beleza? Vamos Vai sortar lá. agora, galera. Olha lá. Lindo, lindo peixe. Olha lá. Olha lá, vambora. Mais um, pessoal, graças a Deus. Deus abençoe aí. Mais uma pescaria. Sorte aí, devagarzinho, pessoal. Felipe. Aí, sorte que Olha ele lá, vai. Sortou. Sorte que ele vai. Ele vai, mano. Ele vai embora. Pode ir que ele vai embora. Ah, glória a Deus. Vai embora, cara. Isso aí não...